baixo pra ver se começa a gravar agora a minha voz. Aumentou um pouco a sensibilidade no meu mouse. Aí. Eu tenho que deixar a qualidade gráfica baixa pra poder capturar ao mesmo tempo que tô gravando. E fala, meus jovens, aqui é o Bahamut. Estou aqui com Agents Biohunters. Vamos ver se... Eu tentei jogar ele na época que a desenvolvedora pôde me disponibilizar uma aqui do jogo, até agradeço. Só que eu não consegui achar a partida na época e não consegui trazer vídeo na época por conta disso. Vamos ver o jogo competitivo, vídeo tutoriais, aprendo básico. Vamos ver aqui. Vamos ver... Vou fazer um tutorialzinho, deixa eu ver. Caçar criaturas. Coleta os cristais. Acesso à arena. Destrói o weak points. Acho que são essas criaturas mais fodelona. Ok. Habilidades level up. Como upar? Que é vídeo, né? Eu quero ver o gameplay em si, que eu acho que vai dar uma lagada legal. Caça criaturas. Opa, subiu de leve. Caraca! Esse é o tutorial. Em vez de ele ensinar a pessoa jogando, não, vamos botar um videozinho. Porque o videozinho é de boa. Aí vão ter habilidades específicas que você usa os comandos quando for liberados. Colégio. Partículas quando for criando criaturas. Por ser 1, 2 e 3 para começar a buildar. Oh não! Oh não! Fortnite! Não! Amplificador de dano. Auto-target e ponto de respawn. Select um respawn para onde gostaria de ir no mapa. Então, essa é questão tipo coleta, sobrevive e vamos ver o que, que dá, né? Aparentemente é isso, né? Aparentemente. Vamos ver então o que que vai... Ué? Travou no skip. Travou no skip? Alô? Jogo? Ué, travou ali. Tem um passe de batalha. Isso aqui já acho um pouquinho absurdo, porque, mano. Você pratica. Nossa, o texto por cima do molde aqui, mal posicionado. Tá triste isso, hein? Mas o que eu colocava, tipo, uma Season Pass, cara. Os caras colocam já um passe de batalha no jogo que, tipo, nem no Sonic, quem conhece os personagens, não tem nada. Vamos ver se a gente acha uma partida disso aqui, vai. Eu acho difícil, né? Deixa eu ver. Se eu conseguir... Cara, se eu conseguir achar 6 jogadores, eu vou dar muita sorte. Porque é um jogo desconhecido ainda, teve o lançamento oficial, acho que se não me engano, dia 5 foi a data oficial de lançamento do jogo. Vamos ver quanto tempo vai demorar nessa brincadeira. Será
Se eles pelo menos colocassem um bot pra quebrar galho, né? Pro pessoal poder explorar, porque, tipo, os caras não tem uma fase tutorial? A fase tutorial mesmo pra pessoa treinar, pra testar as coisas? Testar, digamos assim, os campeões e tal? Pô, os caras não tem isso. Fica difícil. Fica difícil. Não é nem mais difícil, é difícil mesmo. Até bem que o tempo de espera prevista é de 0 minutos, porque já correu 1 minuto. Ainda não descobri que mesmo com os gráficos baixos, vou conseguir rodar o jogo ao mesmo tempo capturar o que está acontecendo. Ele entrou, ele escolheu. Tem os tanques, tem os tiros. Tem os healer. Vamos pegar um. Que? Mano, como assim? Ah, você tá de zoeira. Espero 5 minutos pra achar a partida. Você tá de brincadeira comigo? Espera 5 minutos pra começar a partida pra falar pra mim que não achou? Servidor iniciando, por favor, aguarde 2 minutos. Caraca! Que servidor horrível! Opa! Vamos pegar esse. Ah, tá, eu já tenho um. Tá, vamos com Cauíta mesmo, vamos ver o que que ela vai fazer, o que que ela vai deixar de fazer. Ou o jogo vai me desconectar de novo. Não sei. Não ficaria surpreso se o jogo me desconectasse de novo. Oh, não fui desconectado. Nosso time full healer. Acesso antecipado. Ainda tá uma verdadeira bosta. E pior que, tipo, tem uns designs de personagem, por exemplo, desse Reader. Tá legal, e realmente tá legal. Aí o cara me pegou um tanque, por que o cara me pegou? Não, na verdade ele é cura. Não, ele era tanque. Ah, sei lá. Ah. O Japinha desconectou. Caraca! Você não consegue jogar? Cara, ainda tem que esperar o servidor iniciar. Já era pra esse servidor estar, tipo, só esperando o jogador, na verdade. Já tinha que estar iniciado, esperando o jogador entrar. Opa! Agora vou esperar 20 segundos. Ai, meu Deus, vamos ver. Vamos jogar de Riddle? Tá bom, vamos jogar de Riddle, que é o carinha de dano. Vamos jogar de dano. Vai cair ou vai começar? Pegue biopartículas e construa antes do inimigo. Ok. Tô com a conta com receita. Opa! Já avançamos uma tela, hein? Já avançamos uma tela, já alguma coisa. Vamos ver qual que se o jogo vai tomar vergonha na cara e carregar ou vai trollar. Um truque, infelizmente, eu acho que meu PC acho que fica gravando uns 20 FPS. Porque meu PC não é um PC gamer. Então é bem provável que a resolução. Não digo do vídeo, mas a qualidade da gameplay seja um pouco travada por conta disso. Vamos ver. Ah, meu Deus, não! Eu não acredito nisso. Ele desconectou de novo. Não dá, cara. Tá injogável. Totalmente injogável. Internal error. O erro ocorreu enquanto mandava um request. Mano. O servidor dele está uma merda. O servidor está uma merda.
Meu Deus, não há. Você quando consegue achar sendo mod, você é o por ser um jogo desconhecido, já é difícil você achar uma partida. Aí quando você acha a bagaça da partida, você é derrubado por erros. Cara, que por um jogo que quer viver à base do online e ainda quer vender Season Pass, isso aqui tá muito precário. Mas tá muito precário. Eu agradeço a desenvolvedora por ter disponibilizado a chave do jogo no começo, na época do beta fechado. Só que, no mesmo jeito daquela época, eu não consegui, foi conseguir aqui. Eu tinha tentado gravar, rolou a mesma coisa que tá rolando aqui, praticamente você não achava conexão. E o menu era bem mais. Faltava muita informação no menu. Mas, aí ó, aqui você vai na loja. Cara, ninguém vai comprar, cara. Você tem um jogo com um problema sério de servidor? Ainda você quer me cobrar R$ 231 pra comprar moedinha dentro do jogo? Ah, não dá. Eu fico feliz que eles pelo menos deram o trabalho de fazer uma tradução, mas o posicionamento das letras estão bem ruins. Puta merda. Estão ruins. Mas, cara, não dá. Como é que você quer jogar um jogo assim? A única gameplay que eu consegui mostrar no vídeo foi do vídeo tutorial. Fora isso, pô, vou tentar achar partida, vou tentar jogar. Não dá. Não dá. Você simplesmente não acha partida. Ó. Três pessoas. Cara, eu acho que deu um jump pra vocês. Só que, cara, pra mim deu um puta. Gente, deu um puta travada no jogo, vocês não têm noção. Ó, mover. O shift da esquerda corre. O control agacha. Agacha. Ok. É, caça criaturas e. Tá. O Tab App Mapa. Local de ondas. Beleza, então vamos pra caçada. Caralho, finalmente estou conseguindo gravar. Não estou acreditando. Nossa, mas os comandos também dos caras não ajudam muito, né? Você tem um Alt. Que é um. Uma esquiva. Ah, o cara tem uma moto? Como é que o cara pegou a moto? Shift corre. Ah, bem a moto. Nossa senhora. Ouço tiros. Ouço tiros. É o Alt. Meu Deus, que comando bosta pra esquiva. De três cristais para três cristal para abrir o arena. Ah, não acredito. Eu matei ela, pelo menos. Ah, meu Deus, vamos lá. Eu achei que tinha derrubado o inimigo, mas beleza. Tudo bem que tinha um outro atirando em mim. E que você não tem mira, literalmente você não tem mira. Eu acho que a falta de FPS é uma puta diferença. Tô chegando, equipe. Segura esses filhos da mãe, não deixa eles puxarem, não. Eu consigo. Peraí.
Meu Deus do céu. Cara, eu não consegui matar ninguém. É sério, eu não consegui matar ninguém. Muito bem. Parabéns pra equipe adversária que conseguiu. É, eu casualmente fui para a minha equipe, na verdade. Cadê minha equipe? Ah, eu tô com uma motoca e a moto não atropela os caras. Beleza. Mano, você não tem controle de um absoluto nada. Eu não tô zoando. Os caras estão na nossa base. Na verdade, não sei se é vantajoso pra eles estar na nossa base, mas os caras estão na nossa base. Agrupados. Coisa que meu time devia estar fazendo agora, estar agrupado. Ou avançando pelo menos pra próxima parte. E o tutorial deles, o tutorial desse jogo, é uma verdadeira merda. Mas quem atirou em mim? Ah, mano. Tinha um cara em minhas costas já atirando. Caraca, vou atirar com 20 FPS. E você não tem... Eu quero usar habilidade, não dá pra usar habilidade ainda. Eu sinceramente não sei. Eu sinceramente não tenho a mínima ideia. Cadê? Shift. Deixa eu aproveitar que as criaturas estão matando os caras lá. Meu Deus, bora, bora, bora. Isso aqui, acho que é por isso que faz falta uma RTX. Meu Deus, os comandos aqui dessa moto é uma bosta. Nossa, gente, esses comandos de esquiva é horroroso. Puta que pariu. E eles não têm opções de mudar o controle, cara. Nossa senhora, os caras não têm opções de mudar o controle, cara. Skills upgrade F1, F2, F3. Eu não sei qual é o momento certo pra usar. Aí. F1, F2, F3. Tô com F1, F2, F3 na... E vamos perder. E vamos perder porque, mano, os caras tão junto. Eu tô sozinho. Com FPS baixo. Tá, cadê o último cristal? Uma motinha legal, tal. Ué, por que me parou? Como usar o ambiente a seu favor? Oh, matei um. Meu Deus, eu matei um.
Ah, não acredito nisso. Mano, pior que na minha equipe, ninguém avança lá no ponto. Ninguém avança. Não sei o que minha equipe tá fazendo. Eu que tô mais morrendo. Eu tô querendo dar upgrade das minhas habilidades, tipo, não dá. F1, F2, F3, esquece. A moto não atropela ali ninguém. Tá, por um lado até bom que não atropela. Porque senão ficaria. Ficaria chato, na verdade. Vamos ver. É, tem inimigo aqui ainda. A equipe, mano, a equipe inimiga vai coletar todos os cristais. Eu tô indo sozinho enfrentar os caras. Ah, mano. Tá os três, cara. Tá uns três lá. Minha equipe tá mais perdida. Beleza, eu acho que agora eles vão parar de pegar cristal e agora é nosso time que tem que pegar cristal. Ou não? Oh, obrigado, hein? Cadê o F3? O F3, pronto. Caraca, mano. Tem que eliminar os inimigos que estão em volta, cadê? Porra, ele tá aqui embaixo? Peraí, tá atrás de mim. Não. Mano. Meu Deus. Não dá com esse FPS tudo, não dá. Eu espero que eles morram muito pro boss ainda. Quero ver se pelo menos consigo pegar um cristal antes. Porra, mano! Meu Deus, os inimigos são muito burros. Pronto. Caralho, coletei um cristal, hein? Ai, ai.
Aí os caras vão ter que upar pra pegar a criatura. Cadê o meu próximo? Ah, tá ali. Cara, se der uma polida nesse jogo e arrumar esse servidor que é uma bosta, aí esse aqui vai ser um jogo interessante. Quero encher para criar um teletransportador. Ajuda no ponto negado. E pelo visto eles vão demorar muito ainda para derrubar esse cara, mano. Deixa eu tentar achar o cenário, por favor. Ali. Atrasado, hein? Ah, filha da mãe. Ah, estou tentando lá derrubar o bicho. Eu estou tentando pegar o ponto e meu time não ajuda, cara. Tim. Let's go. Vambora. Marcou um ponto e quando acho que acabou então. Acabou. Destruiu o inimigo. Pô, só eu fui sozinho no ponto, caralho. Não, engraçado que tipo, a maioria das criaturas que matou fui eu. A minha equipe literalmente não fizeram um nada. Os caras ficaram totalmente perdidos. Não sei se isso aqui é bot, se era player. Eu acho que. Cara, eu acho que só tinha dois players. Era eu e esse Loma de player. Ou não? Cara, porque se esses dois foram bots, os bots dele foram muito bons. Ah, que triste isso, mano. Eles estão precisando dar muita polina nisso aqui antes de pensar em vender microtransação. Esse foi Biohunter Zeal. Tá, tipo, ele tem uma proposta legal, só que tem que dar polida em muita, mas muita coisa ainda. É, servidor. Vocês conseguirem deixar pelo menos o jogo mais leve também. Vai ajudar pra caramba. Mas o principal, cara, servidor. Eles precisam mexer muito nesse servidor. E resto, se eles derem uma grande melhoria no jogo, trago mais pra frente. Se não, vai ficar só por isso mesmo e evite Biohunter. Infelizmente, o que eu posso recomendar no momento é nem invista o seu tempo no Biohunter. Beleza? Então, vou ficando por aqui e vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!